E aqui vai a lista dos 10 piores filmes de 2015, na minha opinião. Tipo, muita coisa saiu ou muita coisa entrou. Talvez você goste dos filmes que estão aqui e tudo bem se você gostar, porque a minha opinião é diferente da sua. Yay! Vamos começar por baixo, que é o número 10 em Atividade Paranormal 5 Dimensão Fantasma. Cara, eu não vou mentir, eu coloquei em décimo porque tem algumas partes do filme que até que são interessantes. Também a parte da história que mais ou menos interessante. Mas como todo, o filme é basicamente a repetição do conceito do primeiro. E tem, what the fuck? Não é a história que é igual, é o conceito. Tipo, é copiado e colado. Entendeu? Pega a moldura de uma coisa e copia. Em nono lugar, O Destino de Júpiter, dirigido pelos Wachowski, que fizeram Sense8 nesse ano também. What the fuck? O que que aconteceu nesse período de tempo? Eu não sei, também não tentei descobrir. Só sei que o filme foi tipo vendido altamente foda e não sei o que. Tem vários efeitos especiais, mas tipo, é um efeito especial demais. E a ação no filme é tipo mega confusa e tal. Também a história como um todo não é interessante o suficiente. Coisas são jogadas. É como se fossem as prequels de Star Wars. Tipo, tenta explicar umas coisas que, cara, não, não, não. E em oitavo lugar, nós temos um brasileiro, Até Que a Sorte Nos Separe 3. Que, cara, pelo amor de Deus. Tipo, eu fui pro cinema, tava lá. Eu quero assistir Macbeth. E sabe o que aconteceu? Tinha duas salas com Até Que a Sorte Nos Separe 3. Eu coloquei em oitavo lugar porque, sim, graças ao nosso principal, entendeu? O cara gordinho e tal, ele tem umas partes boas no filme. E dá até pra dar umas risadas, mas o filme como todo não é só ele. E por isso que às vezes o filme é meio merda. E em sétimo lugar, nós temos Exterminador do Futuro Gênesis. E, cara, eu tentei defender o filme, tipo, bastante porque, sério, tem uma parte dele que faz sentido, mas só que eu tive que fazer isso, me esforçar para poder fazer as outras pessoas entenderem. Isso faz com que o filme seja meio ruim, o roteiro como um todo. Tipo, ele é mega confuso também, depende bastante da continuação que, então, vamos ser sinceros, eu não quero ver, você também não quer, então, vai ser feito? Provavelmente. Talvez lá as coisas nesse filme façam sentido, mas enquanto não, cara. É um filme meio merda. Em sexto lugar, nós temos Férias Frustradas, em que, não, não mesmo, cara. Tipo, tenta revitalizar a franquia, tenta trazer coisas novas, mas não, cara, porque tenta copiar coisas do primeiro filme original, alguns elementos dos outros filmes, mas mesmo assim, cara, os atores simplesmente não estão no mesmo nível, principalmente nosso incrível Andy de The Office, entendeu? Ele não tá meio lá comparado ao Chevy Chase, tipo, é meio difícil comparar os dois. E o filme é meio merda mesmo, cara. E em quinto lugar, Bata Antes de Entrar, cara. Esse filme, maluco, quando eu assisti, eu aposto que a maioria das pessoas, quando assistiu, olhou e, cara, o que que tu tá fazendo, maluco? Falando com Keanu Reeves e principalmente seu personagem. Tipo, cara, tu não tá fazendo isso. Essas coisas não estão acontecendo porque você não é idiota. Quando um personagem, você faz a história para que ele seja crível, você tem que fazer ele ser crível, cara. Fazer coisas que uma pessoa de verdade faria. E é que ele não faz. Em quarto lugar, nós temos a Forca, Charlie Charlie, você está aí, essa porcaria toda, em que um grupo de garotos, cara, nem vou tentar, found footage, é simplesmente um filme que foi feito para ganhar um dinheiro rápido. A história, como tem personagens ruins, pouco interessantes, irritantes, por assim dizer. Agora, devo dizer que em algumas partes tem uma parte meio da atmosfera que é até interessante, mas fora isso, é um filme meio ruim. Em terceiro lugar, nós temos Pixels, por Adam Sandler. Eu não devo dizer que o filme é ruim por causa do Adam Sandler, mas é ruim por causa do Adam Sandler, porque ele é o principal da história e tudo tem que simplesmente girar ao redor dele. Não é pra ser um filme sobre os videogames e tal.
é sobre o Adam Sandler, como o personagem merda dele consegue as coisas que não é pra ele conseguir, cara. Em segundo lugar, nós temos, logicamente, o Quarteto Fantástico, cara. E é, maluco, não dá não, devolve pra Marvel. Ou não devolve, fica mesmo, porque, cara, pelo amor de Deus, velho. Tipo, eu acho que foi um filme interessante no começo, aí depois, simplesmente, o filme não aconteceu. Como assim ele não aconteceu? Ele chegou num ponto que ele para. Ele não tem um final pra mim. Tipo, não é um filme do Quarteto Fantástico. Você pode botar qualquer nome, tipo, Os Quatro Maravilhas ou Poderes. Pronto, Poderes. O filme podia ser qualquer coisa, entendeu? Não é um filme do Quarteto Fantástico, é um filme de pessoas com poderes. E em primeiro lugar nós temos 50 Tons de Cinza, que é uma fanfic de Crepúsculo. Que é uma fanfic de Crepúsculo, cara. Que você pega a Bella, tipo, faz ela mais merda ainda, pra que mais mulheres se sintam, sabe, um pouco mais, se identifiquem com ela. Tipo, tem uma parte de mim ali. E pega o Grey, que é um cara mega rico e tal, que tem uns gostos pra sadomasoquismo e tudo mais, e bota os dois juntos e faz com que pessoas, mulheres sexualmente frustradas se sintam tipo, ó, o gostinho aí. No livro deve ser assim, né? Porque no filme, tipo, corta certas partes, então é mais ou menos. Também porque eu não gosto que quando personagens femininas são rebaixadas a um nível mega ridículo, foda. Eu gosto de personagens femininas fortes e tal. Então, o filme simplesmente falha miseravelmente em entregar esse tipo de coisa. Porque, basicamente, cara, o filme pra mim é muito ruim. Porque a personagem principal, ela nunca iria aceitar esse tipo de coisa que acontece com ela, que é proposta a ela, se o Grey não fosse mega rico e bonito. Fosse um cara normal que ela conheceu num bar, jamais, maluco. Porque aí você precisaria, entendeu, escrever um roteiro, escrever um livro, escrever diálogos bem, sabe, pensados para que essa mulher seja seduzida nesse mundo. Mas como você não tem imaginação para isso, você simplesmente, não, ele é rico, então vamos simplesmente jogar uns presentes aqui para ela e ela vai ser seduzida e acabou. Yeah. Então, pessoal, é isso aí. Tomara que vocês tenham gostado. Bota aí nos comentários o que você achou do meu top 10 de piores filmes de 2015. Bote aí nos comentários quais os piores filmes que você assistiu nesse ano e tal. Se foi um ano muito bom pra filmes ruins ou foi um filme muito ruim pra filmes ruins. Eu não sei. Tipo, eu gostei de um monte de filme que muita gente achou ruim, ou eu não gostei de filme que muita gente achou bom. Então é meio relativo e tal. Não se esqueça de se inscrever no canal e me seguir no Twitter. Eu também escrevo pro site Multiverso. E como sempre, né, véi? Fui!